Olá! Hoje nós vamos falar sobre a dança além da visão. Eu estou falando da dança inclusiva, que proporciona às pessoas com deficiência visual a possibilidade de desenvolver seu potencial de movimento e habilidades artísticas. Aqui em Florianópolis, o grupo Bem Galantes da Associação Catarinense para a Integração do Cego tem mostrado nos palcos muito além do que os olhos podem enxergar. Então, fica com a gente que nós vamos mostrar como eles dançam, se expressam e encantam. O Rede de Inclusão está começando. Música Hoje eu recebo a coreógrafa Mara Cordeiro, que é educadora física, especialista em dança cênica e a prof querida do grupo Bem Galantes. Bem-vinda, Mara! Olá, tudo bem? tudo bem? Obrigada! Prazer em ter você aqui. Obrigada. Mara, eu comecei a estudar sobre esse universo da dança inclusiva e eu li uma frase que eu gostaria de compartilhar para a gente iniciar o programa, que ela fala, inclusive, nessa parte mesmo voltada para pessoas com deficiência. Ela diz que a dança é ver com o corpo o que os olhos não podem enxergar. É mais ou menos por aí, né? Por aí, né? A dança nos traz muitas possibilidades, né? A gente tem a dança como uma, um instrumento, uma ferramenta a nosso favor, lá na Associação, lá na ASIC. Falando em ASIC e desse grupo maravilhoso, conta pra gente então como que foi que começou esse grupo dentro da ASIC. Então, o grupo de dança Bengalantes ele existe já há 13 anos, né? E ele surgiu lá na SIC com o intuito de é, trazer a dança para as pessoas com a deficiência visual para que experimentassem um pouquinho né, dos palcos, é, essa possibilidade de movimento no corpo, trazendo a, a dança como uma ferramenta na habilitação e na reabilitação das pessoas com a deficiência visual. 13 anos já, então? Já há 13 anos. <laughs> é, é um grupo composto é, por pessoas com a cegueira total, também é, com alunos com a baixa visão. E, e a dança, ela, ela é tipo, a dança contemporânea, né, que é, é o estilo de dança que a gente pratica com o Bengalantes, é, é algo que nos possibilita é, muito na questão movimento e corpo e possibilidades, né? A gente tem uma, é, passeia bastante pela arte aí com a dança. A, a dança ela é uma arte aí que parece tão acessível quando a gente fala sobre dança de estar em movimento com o corpo, né? É se a gente fecha os olhos, a gente já percebe que não é tão fácil assim, né? Como que é dar aula para essas pessoas? Então, a dança justamente ela veio como um instrumento para possibilitar as pessoas, né? a se perceber corporalmente, né? Essa consciência de corpo, ela foi sendo trabalhada através da dança, né? é, Sem contar em toda a questão de noção espacial, equilíbrio, né? T tudo isso veio através da dança, contribui muito com o pessoal que está fazendo a sua reabilitação lá na ASIC. A questão da autonomia, espaço, né? E também eu acho que qualidade de vida, né? Com certeza. É, autonomia, é, qualidade de vida, empoderamento, né? é, participar, ocupar espaços que sim são de direito também da pessoa com deficiência. Né? Espaços de arte que até então é, muitas vezes eles é, não são acessíveis né? E nesse momento o grupo traz essa proposta né? de que a dança é para todos. E também essa questão deles terem ali uma atividade né, duas vezes na semana, uma vez por semana, de ter esse momento mesmo de lazer, de saber que é possível estar ali, de praticar essa atividade. Sim, a gente tem a dança como algo que é, nos permite perceber, sim, que esse, esse espaço de arte, de cultura é um direito de todos. É, essa, essa possibilidade de, de estar se percebendo corporalmente, é, essa, a independência, a autonomia de estar chegando nos espaços de arte. E o Bem Galantes é para toda a idade, né? Isso, nós temos aluno é, com 8 anos de idade, temos aluno com 82 anos de idade, né? nós temos alunos assim de várias faixas etárias. Bacana. Inclusive, a gente esteve lá na SIC para assistir, ouvir e prestigiar uma das aulas da Mara com esse grupo bem especial. A gente vai assistir agora a matéria. See... Aqui eles se entregam de corpo e alma para a dança e, a cada passo, conquistam mais autonomia e confiança para explorar não só o espaço, mas o mundo. Todos os uh, sentidos remanescentes ajudam muito no processo de reabilitação das pessoas com deficiência visual. E através da dança, do movimento, da, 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 da pessoa se situar no espaço, faz com que ela tenha esse reconhecimento de mundo, levando ela a ter uma maior inclusão na sociedade. O grupo Bengalantes da Associação Catarinense para a Integração do Cego foi formado há 12 anos, quando a educadora física e coreógrafa Mara Cordeiro chegou na ASIC. Desde então, as portas do salão estão sempre abertas para bailarinos com deficiência visual. A Silvia Regina tem baixa visão e também autismo. Ela conta que a dança foi um divisor de águas na sua história. E quando eu entrei na dança foi por estímulo da Mara eu dizia para ela que eu não conseguia, nunca consegui. Ela me fez perceber para eu experimentar, para mim me autoconhecer e esse trabalho a Mara fez assim, maravilhoso. E eu fui descobrindo que eu não só tinha habilidade para dançar, como muitas outras coisas, né? No surf também. E foi um divisor, porque foi um encontro comigo mesma. E foi uma você se auto perceber, você se compreender e, e perceber principalmente assim que o autismo, né, qualquer situação deve ser tratada não só pura e simplesmente para você socializar, mas para você assim, em primeiro lugar se encontrar consigo mesmo. E isso a dança para mim foi maravilhosa. A Roseli Terezinha é cega e dança há sete anos com o grupo. Pergunto como são os dias dela quando tem aula. Ah, meus dias, eu confesso que eu levanto feliz porque eu já venho com um propósito. Propósito de dançar, de, de estar com os amigos e de poder estar participando de uma atividade do qual eu gosto muito. Me, me auxiliou com a memória minha, que eu tinha uma memória bem complicadinha, bem esquecida. Mobilidade, mas para agilidade também, para gente, é, coordenação motora. Noção de direção, de espaço, foi muito bom. Assim, para mim foi de grande valia estar aqui. A Maria tem 15 anos, 10% de visão e pratica dança desde criança. No Bengalantes, ela participa há cerca de um ano e foi com o grupo que ela teve a oportunidade de se apresentar no maior festival de dança do Brasil, o Festival de Dança de Joinville. No palco, eles mostraram muito mais do que os olhos podem enxergar. É estar num lugar onde todos nós podemos ser vistos, né, e mostrar nossas diferenças sendo iguais a todos, porque a diferença ela não não deve ser dada como uma diferença. Ela é só uma coisinha que muda, né? E estar no palco com todo mundo é mostrar para a plateia, para o público que não é tão diferente assim. A dona Gilda lembra emocionada desse dia. E aquele dia que a gente entrou ali, nós tínhamos que fazer os preparos, os aguardos de, de entrar no palco. E aí houve um momento que eu pensei: eu quero esse momento só para mim. Então eu fiquei num cantinho de uma cafeteria, ali do lado onde a gente ia dançar. E sem querer eu comecei a chorar. Eu chorei. Ela tem 84 anos, baixa visão e dança lindamente no bengalantes há oito anos. E eu, eu fico muito orgulhosa, não só pelo que nós estamos fazendo, pela SIC, pelo trabalho da professora, mas eu fico orgulhosa também de mim, sabe? Porque eu, eu não passei o resto do meu tempo chorando ao tempo de chorar e eu de rir. E agora é o tempo de alegria, de prazer, de poder fazer alguma coisa útil, de mostrar que nós também podemos fazer coisas importantes. E a vida é isso. Coragem. Eu quero convidar as pessoas para se juntar para um grupo Mengalândia sabe por quê? Porque eu acho bem legal dançar e eu quero que as pessoas experimentem como é dançar. Realmente é um grupo aí cheio de descobertas, né? Sim, cada um traz a sua história, as suas marcas no corpo, né? E através da dança a gente vivencia muito isso. É bem, bem importante. E o que eu percebi também é que não é só esse encontro ali para a dança, eles acabam sendo um pouco família também. Com certeza, né? A gente também se encontra fora desse espaço, principalmente quando sai para apresentações, né? Em outros espaços. Isso que eu ia te perguntar. Acaba que começou ali dentro da SIC esse encontro, mas vocês também estão propiciando que as pessoas possam ver de outra forma, habitar esses espaços, esses palcos, né? E vocês têm feito isso, estão indo aí, né? Com certeza. A gente está ocupando todos os espaços que são de direito, sim, né? Da pessoa com a deficiência. Já estivemos em vários palcos de teatro daqui da cidade, né? No SIC, no Pedro Ivo. É participamos da abertura da reinauguração da ponte Ercílio Luz com o grupo, então a gente tem ocupado vários espaços aí de cultura e de arte com a dança. E esse ano, inclusive, uma data, um convite bem especial aí que foi participar do festival, né, em Joinville. Com certeza, para nós foi inédito, né, vir esse convite através da Fundação Catarinense de Educação Especial, né, que teve a parceria com o Instituto Festival de Dança de Joinville e trouxe o convite, né para o Bengalantes estar participando é, do 40º festival de dança de Joinville, é, a gente é, apresentou em vários palcos, né, na Feira da Sapatilha, é, no palco Cidade das Flores, na Praça Nereu Ramos lá em Joinville. Então, a gente esteve nos palcos alternativos do Festival de Dança de Joinville. Que bacana! E como que foi essa experiência para eles, Mara? Assim, tipo, esse retorno que eles tiveram depois que saíram dos palcos? Ah, fantástico, né? Foi fantástico, assim, foi muito emocionante. É, tivemos alunos é, que bailarinos, integrantes do grupo, que choraram ao final da apresentação, né? Porque não se imaginavam é, que um dia estariam dançando no Festival de Dança de Joinville. E o sucesso foi tanto que já ficou o convite para o ano que vem com a possibilidade de estar no palco principal. Nossa, que conquista, né? Uma grande conquista. A gente agora, depois de tanto tempo que a gente ouve falar mais sobre inclusão, né? Nesse espaço a gente já contou tantas histórias bonitas aí e acho que trazer isso também acho que é, é uma, uma pontinha do que está começando, né? Com certeza. São as possibilidades que vêm pela frente, Mara. E também nesse cenário da dança eu acho que levar esse grupo para esse festival de dança tão importante em Joinville representa também abrir novos espaços e discussões, né? de acessibilidade, de também esse público estar não só no palco como também assistindo a questão da comunicação para o público que tem deficiência. Acho que tem todo esse contexto. Tá de parabéns aí o pessoal que realiza o festival, né? Com certeza a pessoa com a deficiência ela é consumidora. Ela é produtora e ela é protagonista de cultura. Né? E esse foi, essa foi uma, das nossas, uma da, das nossas intenções de estar indo também a Joinville. Sim, a gente gosta muito de dançar, mas a gente tinha uma missão de levar é, que a dança é para todos, né? que a possibilidade existe e está aí. Basta a gente oportunizar. Que bacana. A gente deseja, então, que vocês continuem dançando pelos palcos da vida de Santa Catarina e, e por que não, do mundo, né? Vai saber ah. onde que vai chegar esse grupo aí, Bengalantes. Galantes. Obrigada, com certeza. <laughs> Sucesso para vocês e volto em breve para contar mais novidades. Obrigada. A gente agradece, em nome do grupo Bengalantes, em nome da Associação Catarinense para a Integração do Cego, a gente agradece a oportunidade de estar divulgando o nosso trabalho. Obrigada. E a gente deseja poder ver mais vezes, poder apoiar e prestigiar as pessoas com deficiência nos palcos da vida. A gente se vê no próximo vídeo de inclusão. Até lá!